Vamos falando agora da Festa do Folclore, gente. Vem aí a mais uma edição da tradicional Festa do Folclore de Três Lagoas. A Festa do Folclore vai acontecer agora no próximo mês, no espaço da NOB. Depois de 2 anos suspensa devido à pandemia da Covid-19, a tradicional Festa do Folclore de Três Lagoas volta a ser realizada neste ano e acontecerá de 18 a 21 de agosto no galpão da NOB, no centro da cidade. A programação já está definida, né? Nós temos aí a Festa do Folclore, que vai acontecer de 18 a 21 de agosto, né? Com a programação no dia 18 ao Miss Sater Nacional, né? No dia 19, Renex Solimões, dia 20, Daniel. Além da programação nacional, nós teremos também a programação local, com artistas da nossa cidade, a programação com danças folclóricas, praça de alimentação, as tendas do pessoal da economia criativa, do artesanato, né? E nós estamos nos preparativos aí para essa festa, a volta, né, dessa tradicional festa com sua 32ª edição. De acordo com o diretor de cultura Erickson Plesley, a Festa do Folclore terá início às 19 horas. Então, a programação da Festa do Folclore, nós estamos prevendo uma previsão para a gente acontecer aqui na área central, né, também. Com a abertura dos portões aí já a partir das 19 horas, porque a Festa do Folclore é uma festa familiar, né? Ela tem uma programação aí, as famílias já podem adentrar para adquirir aí uma alimentação, uma comida típica, né? Adquirir um artesanato. Então é uma festa assim já tradicional no nosso município, que tende-se aí uma festa muito gostosa, né? Uma festa familiar, todas as famílias estão convidadas para estar presente na festa, né? Nessa programação aí, esperamos aí contar com um público aí significativo, né, para a Festa do Folclore, uma vez que nós temos aí uma programação muito atrativa e também várias barracas das entidades sociais aqui, gerenciada pela Abrazel, né? E os artesãos aí gerenciados pela ACLAMES, a Associação de Artesãos aqui do Mato Grosso do Sul, lá na Casa do Artesão. Depois de 2 anos sem a sua realização devido à pandemia da Covid-19, a tradicional Festa do Folclore volta a ser realizada neste ano. E assim como aconteceu há 2 anos atrás, neste ano a festa será realizada aqui na área central, na Esplanada da Noroeste do Brasil. Ela foi aqui, iniciou aqui na área central, né? Se nós nos recordamos aí, foi realizadas aqui na antiga Praça da Bandeira, né? Aqui na área central, com as barracas típicas, né? Com as folhas de coqueiro, né? Antigamente não tinha a exigência, né, da questão do sistema de prevenção contra incêndio e pânico. Eram colocadas as palhas de coqueiro, né, para decorar as barracas de artesanato, as barracas de alimentação, e era feita aqui na área central, né? E não ser diferente agora, já sendo retomada aí pela administração essa tradicional festa. E aqui na área central eu não vejo um outro local para nós realizarmos. É porque não precisa interditar mais a rua, a avenida, né? Agora com esse local aqui, né, a visão do prefeito Ângelo Guerreiro, nós temos esses dois estacionamentos gigantescos aqui, que nós podemos propiciar aí um layout, um croquis muito mais agradável ao público, né? Uma vez que nós temos aí o chão já asfaltado, né? Com o local também para realização, para inserção também do parque de diversão, né? Ali no pátio da NOB. E dizer que é uma festa muito agradável, é uma festa familiar, todos estão convidados para essa tradicional festa, prestigiar as entidades sociais presente no nosso município, que vão estar gerando a economia aí para suas ações socioculturais, sociais, né?